Tudo que nós mais queremos na vida está do outro lado do medo. E é engraçado isso, porque o que mais impede as pessoas de conseguirem o que elas querem ou merecem é um medo tão profundo que não deixa elas sequer tentarem. Eu quero conversar aqui com você que é barbeiro, já dá aulas, ou se tem vontade de começar. Como é que está a sua didática? Você sente que se pode fazer aulas melhores ou tem dificuldade de montar a sua própria metodologia? Você sente que precisa se aperfeiçoar como profissional, como educador? Por acaso, ainda que lá no fundo, você sente que você é inseguro sobre si mesmo? No sentido de não se achar bom o suficiente ou achar que tem outros que são melhores e isso te atrapalha a aproveitar as oportunidades? Ou então, você está aqui hoje para descobrir como conseguir mais alunos, como fechar mais turmas, como aumentar a sua renda. Para te ajudar com todos esses tópicos, a equipe do Barber de Online criou uma série de 3 aulas gratuitas, onde vamos mostrar tudo isso. Mas antes eu quero te falar para quem são essas aulas e para quem elas não são. Essas aulas não são para você que está aqui em busca de uma solução mágica ou para você que só quer dar curso pelo dinheiro e não se importa com seus alunos, e nem para você que ainda não é muito bom naquilo que você faz dentro da barbearia. Essas aulas são para barbeiros e barbeiras que têm medo, porque todo mundo tem medo, mas acima do medo tem coragem. Coragem de começar pequeno e coragem de treinar para ser melhor, porque o talento é só 1%, o resto é esforço. Essas aulas são para você que não se conforma com o lugar que você está hoje e você está comprometido a crescer. Essas aulas são para você que plantou muito, que estudou muito para ser um especialista naquilo que você faz. Percebeu que já está na hora de colher os frutos do seu esforço para ajudar outras pessoas. Se você se identifica com esse segundo caso, você precisa participar dessas aulas. Agora eu quero te contar o que você vai aprender e com quem você vai aprender. Nessa primeira aula você vai aprender sobre oportunidade de mercado. Comigo, Luiz Gustavo, que sou educador aqui do Barber Day Online, do Barber Day Academy, que já ministrei curso em diversos lugares do Brasil. Com seu Elias, que recusa qualquer comentário, todos vocês já conhecem. Com Danilo Moretti, que é um dos maiores educadores hoje no Brasil, tem 2 formações internacionais e vai trazer uma experiência enorme para vocês. E com Daniel, que é sócio do seu Elias aqui no Barber Day Online e que faz toda a parada no off acontecer para chegar a essa visão maravilhosa que vocês estão tendo aí agora. E aí, você está comprometido com a sua carreira? Você está comprometido com o lugar que você quer chegar? Então fica com a gente que eu tenho certeza que a sua mentalidade vai sair daqui mudada. Fala pessoal, beleza? Estamos aqui iniciando a nossa série Manual Secreto do Educador. Essa é a nossa primeira live, é isso aí. Recados bem rápidos aqui. Primeiro, comenta, compartilha e curte esse vídeo aqui com todo mundo. Manda para todo mundo que você sabe que é barbeiro e que sonha em ser um educador, ou que já é um educador e quer aí alcançar objetivos ainda maiores, beleza? Pessoal, a nossa live de hoje tem um tema e o tema é o caminho até se tornar um educador, beleza? Vamos lá, eu quero apresentar para vocês as pessoas que vão estar aqui na mesa comigo hoje para debater esse tema, beleza? Primeira pessoa que nós temos aqui, Luiz Gustavo. Fala galera, muito boa noite, prazer estar falando aqui com vocês mais uma vez. Estava com saudade de estar com vocês aqui no Barber Day Online. Muitíssimo obrigado por estarem aqui, por estar nos acompanhando, abrir mão um pouquinho do seu tempo de descanso aí para estar acompanhando conosco. Uma alegria muito grande vir essa mesa, essa galera enorme que está aqui hoje, e espero que vocês gostem do conteúdo que a gente vai passar para vocês hoje aí. É isso aí.
E também temos aqui um outro baita educador, que é o Danilo Amorete. Fala aí, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Como é que vocês estão? Estou muito feliz de estar aqui com o Elias, com o Luizão, com o Daniel também. Sempre uma honra poder compartilhar com vocês tudo que a gente sabe aqui. E poder contar um pouquinho para vocês, né, cara? Antes da gente vir parar numa mesa como essa, falar um pouquinho sobre o que é ser um educador, todo o caminho que a gente trilhou para poder chegar até aqui. Então vai ter muita dica legal. Não podia faltar ele, o nosso grande educador, seu Elias. E aí, gente? Que prazer estar aqui com vocês. Estamos juntos. Vai ser demais estar aqui. E vamos entregar o melhor de nós aqui para vocês. É isso aí. Pessoal, o tema da live de hoje é o caminho até se tornar um educador. E todo caminho tem um início, certo? Então eu quero começar a live de hoje perguntando o início dessa trajetória aqui dos nossos convidados da mesa. Luiz, o que te motivou a começar a dar aula, a se tornar um educador, cara? Da onde veio isso? Então, mano, vou abrir o coração para vocês aqui. A primeira oportunidade que eu recebi para dar uma aula, eu só olhei o dinheiro. Foi, eu trabalhava muito na barbearia. Não, mas safado é verdade, pô. Vocês, né, quando vocês foram trabalhar, vocês não queriam, não. Mas, não por quê? Porque você é educador ali. Dá dinheiro? Não, não era nem por isso. Eu não sabia que dava dinheiro. Ah, conheci desde 14 anos, é muito mercenário. O primeiro curso que eu dei foi porque, tipo assim, eu tava conversando ali, acordando as coisas ali e tal. E aí eu vi que foi, pô, mano. Isso aqui parece um negócio legal, eu posso cobrar por pessoa o valor que eu tava fazendo no dia, na época, na barbearia. Eu falei, parece que isso aqui é bom. Mas por que eu tava nessa assim? Eu não acreditava ainda, velho. Eu até fui conversar com o Elias quando eu recebi um convite para ser educador, pra primeira vez que eu fui dar aula. Porque eu falei assim, cara, será que esse negócio é para mim ainda? Será que esse negócio é para mim mesmo, dar aula? Sei não, mano, tô muito no começo, eu sei fazer um degradezinho do lado aqui, cortar com tesoura, fazer uns tupetinhos e um cabelo arrepiado, é basicamente o que eu sei fazer. Então não sabia se aquilo ali era pra mim de fato. Então, conversei isso com o Elias, falou, não, mano, você tá fazendo bem seu trabalho, vai lá, se tem gente pedindo, apresenta o seu trabalho, tem gente que vai gostar. Mas no começo, cara, eu não tinha aquele negócio de propósito, de vou ajudar a mudar a vida das pessoas, vou desenvolver, eu vou ensinar a técnica, que eu ajudo as pessoas a atenderem. Primeiro você viu uma solução financeira ali. Eu vi uma solução, basicamente, primeiramente. Na verdade, eu acho que todo mundo que entra, cara, entra pensando na grana. Não tem esse que fala assim, não, eu vou entrar porque eu vou mudar a vida dos outros. Depois, cara. Isso é uma consequência, tá ligado? Eu entendo sim que depois de um tempo, eu comecei a enxergar assim, propósito, mudanças, ver que tem gente que dá pra se ajudar, ver que tem gente que é extremamente esforçada. Eu começo a observar, por exemplo, gente que sai de 1.000 quilômetros de distância para vir aqui fazer um curso. E eu entendo, cara, que para esse cara não é a grana. Para esse cara não é em relação à grana, é a mudança. Você vê que o esforço que essa pessoa faz para estar com você é enorme. Mas no começo, primeiro, a pergunta foi sobre o primeiro curso. O que eu olhei? Dinheiro no bolso. E agora perguntando, depois do primeiro curso que você deu, a sua avaliação foi um bom curso? Você era um bom educador na primeira vez? Como é que era isso? Cara, eu tinha uma comunicação muito, muito próxima, vamos dizer assim, de um barbeiro comum. Eu era um barbeiro e as pessoas me perguntavam, tipo assim, o que você faz nesse caso? Eu falava, eu faço assim, assim, assim. Dá certo, a agenda enche. Faz assim também que a sua vai dar certo. Não tinha uma metodologia, não tinha uma forma de explicar. Eu falava o que eu fiz e que deu certo e faz aí também que pode ser que dá certo para você. Eu falei, se não der, eu falava... Aí se não der, deu pra mim, não deu certo pra você, eu vou tentar com outras pessoas. Eu não tinha uma forma de validar, eu não tinha uma metodologia, não tinha uma forma de ensino. Eu cortava dois cabelos, ensinava duas técnicas, ou fazia uma barra, perguntava uma pessoa que ela queria aprender e pronto. Depois de bastante tempo que eu fui montar um negócio, entender uma metodologia e aí mostrar isso com base, né? Entender a necessidade de cada aluno. Entendi. No começo era bem perdido. Então vamos lá, o Luiz começou... Porque ele recebeu o convite para poder dar aula e ele entendeu que ele poderia ter uma solução financeira. E foi assim que ele começou. Danilão? Não era nem de olho gordo, não, gente. Eu venho de uma realidade bem simples, né? Eu venho de uma realidade ele tá bem querendo, bem, ele tá bem querendo tranquila. Se passar por... Não, eu queria... Era a Meu primeira Deus. Vez na vida que eu tava vendo dinheiro. Então eu queria... Pô, primeira vez na vida que você ganha dinheiro, o que você quer? Mais, velho. Mais dinheiro. Então eu só queria ter mais dinheiro. Entendi. Vou passar agora pro Danilo Moretti, que não sei se você sabe, o cara tem um dom da fala, mano. O cara desde sempre fala muito bem. Eu conheço um pouco da história. Não só da fala, né? Mas da metodologia. Também, velho. O cara é sensacional mesmo. Um dos melhores educadores que eu já vi na minha vida. Foi bom, de boa. Eu cliquei aqui, achei que ele ia a quicadinha aqui. Tô parando no segundo andar.
Danilão, você sempre teve o dom, velho, de falar. Eu admiro demais isso em você. Obrigado. Mas é, como nós estamos falando aqui na nossa série, só você cortar um bom cabelo não significa que você é um bom educador, cara. Tem que, existe ali algumas habilidades que você tem que aprimorar para que você se torne um bom educador. Danilão, quando você como que surgiu a ideia de dar aula? Foi um convite também que alguém te fez e você não imaginava aí que você começou a pensar? Ou você já tinha no seu coração essa vontade de ensinar? Como surgiu isso e como foi o início para você? Cara, é muito boa essa pergunta. O que que acontece? Quando eu corto cabelo há 20 anos, né? Já tem bastante tempo, vai fazer 21 anos já cortando cabelo, comecei bem novo. E chegou uma fase que eu estava conseguindo ganhar uma grana muito boa ali já na barbearia, cortando muito cabelo, tinha um ticket legal onde eu trabalhava. E eu sempre até aproveitando para dar esse gancho, eu falo o seguinte, cara, antes de você tentar encher uma sala de workshop, enche a sua agenda, sabe? Você tentar, tem fases, cara, para você viver as coisas, sabe? Até para você ter o que passar, né? E aí, cara, eu estava ali naquela pegada, eu não tinha vontade de dar curso de imediato. Cara, vou dar aula e tal, eu não tinha isso. Eu não tinha nem Instagram, não gostava de mexer com essas coisas, tal. Tá? O Anderson, que é meu amigo, começou primeiro com isso. Não, não tá, mostrou o Instagram do Elias. O Elias tinha 20 mil seguidores que não conseguia seguir ele. Bem no comecinho, mas já era estourado para nós na época, né? E eu falei, cara, beleza, vou começar a divulgar o meu trabalho. Com isso é inevitável, cara, que quando você começa a postar o trabalho e a galera acha legal, eles perguntam, cara, você dá curso prático, tal. Só que eu nunca tinha pensado nisso. Mas eu sempre tive uma parada assim, né? Se eu me propôs a fazer algo, né? Se eu me propusesse a fazer algo, eu gostava de fazer de uma maneira mais próxima, assim, de excelente possível. Uhum. Então, quando começaram a perguntar para mim sobre o curso, eu falei, cara, se for para eu dar aula, vou ter que me dedicar muito para poder ensinar um negócio legal. E eu nem vou falar hoje em dia pensando que esse é um pensamento totalmente certo, porque com a experiência que eu tenho hoje, e vocês também dão aula e tal, vocês vão entender o que eu vou dizer, você sempre sabe mais que alguém em alguma coisa. Tem sempre alguém precisando aprender. Mas você está aqui acompanhando a nossa live hoje, está pensando assim, putz, eu não sei tanta coisa, eu não sei. Cara, sempre tem alguém que sabe menos que você, cara. Não tem jeito, você pode ser assim. Mas na época eu quis fazer isso. Então o primeiro passo foi falar assim, cara, vou estudar. Pensei em fazer o curso primeiro com o Elias, né? Então o primeiro curso que eu fiz, depois de tudo que eu tinha já trabalhado ali, foi fazer o curso com o Elias. Eu não estava com a pretensão ainda de dar aula, só que como eu já estava no limite, assim, do que eu podia ganhar, falei, cara, você está trabalhando ali, barbearia, todo dia cortando cabelo, chega uma hora que não dá mais para você ganhar mais. Tem como atender mais gente. Foi o caso do Luiz, falou, pô, agora eu vou abrir meu negócio, o Elias já tem também as barbearias, aí já investiu em outras coisas. E aí era o seguinte, cara, eu queria ganhar mais dinheiro também, como o Luiz falou aqui, e ou eu abria mais uma barbearia, eu teria a minha barbearia, porque na época eu não tinha, o que ia me custar uma grana muito grande, né? Ou eu empacotava o meu conhecimento e vendia para as pessoas. Né? Uhum. E essa é uma forma de você conseguir escalar a sua carreira, não só o negócio. Só que eu precisava aprender. Então o nosso chefe está preparado, até que eu vim fazer um curso com o Elias e tal, foi um curso prático. O Luiz, inclusive, ajudou nesse dia, auxiliar, ajudou assim, né? O Elias acho que ficou, pô, tadinho do menino, vou dar uma oportunidade para ele. Uhum. Tá dando para ver a ativa aqui. Mas foi muito legal, cara, porque são caras que eu tive aula e hoje eu estou junto com eles, então isso é muito legal. Eu nem sei se o Elias lembra disso, mas eu terminei o meu corte, os meninos foram lá pedindo para ver o cabelo e eu super, falei, cara, eu lembro até a data, até hoje, foi 17 de setembro de 2017. Foi na Savassi e o Elias cortou o cabelo na cadeira que eu assumi quando eu mudei para cá. E aí cortou, eu fui lá, cortei o cabelo na cadeira do Graça, lá em cima, escondidinho. Aí o pessoal veio ver o meu trabalho e falou, você tem que mostrar para o Elias. Eu falei, eu não vou mostrar, gente, nem a pau. Eu chegava nem com isso, o cara falou, vem meu cabelo, eu já tô querendo aparecer. Eu sempre tomei muito cuidado com isso, né? De ficar. De fato, queria mesmo, mas. Não, queria nada. Aí eu desci, subi de baixinho, chamei ele até de professor, né? Meu professor, você pode dar uma olhadinha? Esse é jogador, assim, hein? Tem que dar moral. Então ele escolheu o cabelo e virava o cabelo pra cá, virava pra lá. Falei, mano, o que será que vai falar? Falou pro cara, pode ir embora, cara. Aí eu fui subir a escada ali da Savassi. Ele falou, ô Dan, vem cá. Ô Danilo, né? Fala Danilo. Ô Danilo, vem aqui. Aí ele foi. Mano, você corta o cabelo com tempo. Na época eu tinha uns 15 anos, né, que cortava. Eu falei, ah, eu corto tanto tempo e tal. Aí ele falou assim, cara, eu não vou falar na frente dos alunos, porque não é legal, cara. Mas agora, se você tava na turma, você vai saber. falou assim, cara, você foi o melhor aqui, disparado, cara. Você já dá aula. Ele falou isso pra mim. Eu falei, não pensei na hora, nunca, velho. Eu vim aqui aprender pra ser o melhor alguma coisa. Então, nunca ninguém tinha parado pra avaliar um trabalho meu. Ele falou, não, cara, você tem que dar aula, deixa eu ver seu Instagram e tal. E o Elias falou isso pra mim. Cara, eu tinha vendido meu apartamento, a maioria de vocês conhece a história, né? Depois a gente pode falar um pouquinho mais sobre isso. Vendi minha casa pra poder estudar. Quando o cara, que é a sua maior referência, vira pra você e fala, cara, você foi o melhor aqui. Eu liguei pra minha esposa do hotel, eu chorava de soluçar, cara. Então, olha só que louco.
Eu também entrei porque eu queria ganhar mais grana, porque eu cheguei no meu limite ali para poder, né, ganhar dinheiro. Só que quando a gente vai começar uma coisa, a gente pensa assim, o que eu vou fazer? Ah, eu vou dar aula, isso é o que você vai fazer. Como eu vou fazer? Ah, eu tenho que estudar, fazer tal coisa. Só que se você não põe um porquê depois muito forte por trás disso também, até você ganhar de fato muito dinheiro com isso, você acaba desanimando se você não está bem fortalecido nisso. E eu vi o quanto estudar mudou minha vida, e eu podia também ganhar dinheiro com isso, mas transformar a vida das pessoas também. Né? E esse start assim, que eu tive com Elias, essa conversa que eu tive, eu falei, não, cara, se esse cara falou para mim que dá para eu dar aula, tem que dar para dar aula. Eu sou bom, então, eu acreditei nisso e comecei a botar o barco. Bom, legal, galera. Os dois aqui falaram muito do Elias, assim, como inspiração e uma pessoa que ajudou também no início. Vamos ouvir do Elias, então, como é que foi o início dele. Já assinou o cheque. Como é que foi seu início, cara? Os caras falam tão bem que dá até medo de falar. É, né? Você tá doido. Dá até vergonha. Eu, quando montei a Seu Elisa em 2014, eu tava num aperto financeiro, assim, surreal, né? Eu tinha feito uma dívida de 600 mil reais e muito preocupado como que eu ia pagar as contas, né? Enfim. E aí, cara, uma tarde lá, eu trabalhando, chegou um cara do nada, assim, nunca tinha visto o cara, cabeleireiro, veio lá de Nova Serrana, Jefferson, cara, acho que é Jefferson mesmo. E aí ele falou assim, ô Elias, no meio do corte, você falou assim, você nunca pensou em dar um curso, não? Eu falei, ah, não, cara, não levo jeito com essas coisas, não, e tal. E aí ele falou assim, não, cara, você leva jeito, sim, cara, não tem nada demais, é só você falar o que você tá fazendo, falar como é que você montou essa barbearia bonita aqui e tal. Eu falei, ah, cara, eu não... Pensei comigo, né, esse cara quer que eu ensino para ele fazer igualzinho a minha barbearia, né? Então, não vou ensinar para ninguém, não, você tá ficando doido. Aí, cara... Despedi dele e tal, não dei moral nenhuma pro que ele falou, nenhuma. Fui lá na recepção, peguei na mão dele e tal, valeu, irmão, obrigado aí e tal. E aí vim andando, passei perto dos meninos e fui entrar no escritório. A hora que eu entrei no escritório, eu já abri a porta, eu lembro como se fosse agora, cara, falando com a Lisa e o Matheus, que era o gerente nosso na época. Amor, eu vou dar um curso. Assim, do nada, né? Falei, mas curso de quê? Falei, de barbearia, né, amor? De açougue que não é, né? De sacolão que não é, né? Aí eu falei, ah, legal, mas por que você pensou nisso? Ah, o cliente falou comigo ali, eu achei legal a ideia, eu vou dar um curso. Aí eu falei, bacana, amor, vamos estruturar isso então. Aí na época a gente tinha uma assessoria de imprensa, liguei para a menina, ela me ajudou a formatar um conteúdo, né? O que, que eu ia falar. E a gente abriu a primeira turma. Essa primeira turma foram, acho que 12 alunos, né? E eu cobrei 100 reais por pessoa. Né? E aí, cara, quando a gente terminou a turma, deu acho que R$1.200, bruto, assim. Uhum. E aí nós gastamos acho que uns R$200 com café da manhã e gastamos mais uns 100 e pouco com certificado ali e tal, ou menos, não lembro. Eu sei que o meu custo todo ali tinha ficado uns R$300, com o almoço da equipe, né, que era eu, o Matheus e a Lisa, a esposa do Matheus. E aí sobrou para mim acho que R$800 a R$900, assim, livre. Uhum. E a gente recebeu só à vista na entrada do workshop. Na hora lá. Na hora. Sim. Eu não sabia como fazia, né? Falava, paga aqui na hora. Aqui. E eu lembro muito bem, cara, que na hora que eu peguei aquela grana na mão assim, né? Eu não emocionei, não vou mentir aqui, nem nada, né? Mas eu fiquei assim, cara, que isso, velho? Amor, você viu quanto que sobrou? Amor, eu vi, falei com a Lisa, eu vi e esse dinheiro é pra nós. Esse não é da barbearia. Esse não precisa de colocar no caixa da barbearia. Falei, nossa, não acredito, velho. Aí eu lembro que a gente passou no supermercado, comprou umas coisas que estavam faltando, um domingo à noite, assim, colocou uma gasolina no carro, paramos numa pizzaria. Eu tava muito apertado, velho. Sabe, tipo assim, não é que eu passava fome, mas não sobrava dinheiro nem pra uma pizzaria, pra fazer compra. Às vezes o cartão dava negado, você sabe, nessa história aí. E aquilo ali, cara, eu falei, velho, tem uma oportunidade aqui pra gente ganhar mais dinheiro. Eu não vou ser hipócrita aqui como o Luiz, né? Falar que... Só pesado. Galera, muito obrigado pela participação. Eu falei aqui, tem uma oportunidade de eu ganhar mais dinheiro aqui. Tem a oportunidade de eu sair desse calabouço financeiro que eu tô, né? Uhum. E aí eu falei, vamos abrir mais uma turma. Só que eu sou um cara muito organizado com as minhas coisas. Você é meu sócio, você sabe muito bem. Aí eu já liguei logo para o quartel. Falei, cara, eu preciso bolar um materialzinho, cara. Pelo menos umas canetas, uns caderninhos, um nome para esse curso e tal, né? E aí o pessoal da quartel instantaneamente já construiu a marca, né? Me deu a ideia do nome, Barber Day com o Seu Elias, né? Porque tinha o Seu Elias, né, na marca e tal. E aí a gente criou, fizemos os caderninhos, fizemos umas canetas, bloquinho de notas e tal, e abrimos mais uma turma. Eu não coloquei a R$100 mais.
coloquei a 297, por causa do Érico Rocha, né? Que foi na época. O 97 no final, né? É, pra vender mais, né? E isso a gente, é uma regra que a gente segue até hoje, né? E aí, cara, esse primeiro curso, velho, nós vendemos acho que umas 15 turmas, umas 15 pessoas, né, na sala, assim. Então faz a conta, 15 vezes 297, quanto que dá? Nem sei. Fazer calculador, eu sou barbeiro, né? Enfim, calcula enquanto eu falo aí. Cara, aí a gente já não vendeu mais no pagamento ali, né, à vista. Na hora. Tinha um site na época, chamava, olha lá, 4.455, num dia. Eu falei assim, mano do céu, glória a Deus. Só que a gente investiu mais, né? Uhum. A gente fez apostila, caneta, crachá, café da manhã, paguei almoço, chamei videomaker, fotógrafo, comprei roupa nova pra mim, né? Já me posicionando bem, né? Interessante que desde o início você já tinha essa percepção, sempre, cara. Sempre. Comprei um microfonezinho, headset, liguei nas caixinhas de som da barbearia, você lembra? Era um churizinho e tal, um banquinho, um iPad na mão e tal. Já tive essa percepção de me posicionar bem, né? E aí, cara, eu lembro que sobrou pra mim, acho que R$2.500. Eu falei, cara, eu fiz R$2.500 num dia de serviço, velho. Né? Livre dos impostos, livre de tudo. E a gente não vendia, a gente começou a vender agora num site que chamava Eventic. Não sei se você lembra do Eventic, que se tornou a Simpla, né? A Simpla foi e comprou o Eventic. E aí você recebia o dinheiro 2 dias depois do evento. Mano, quando caiu o dinheiro, cara, era assim, era uma maravilha, assim, sabe, cara? E é até hoje, né? Quando a gente faz um evento e tal, que é bem sucedido e tal. E aí começou, cara. Aí eu fiz mais uma turma, aí vendeu menos. Vendeu 7, 8, se eu não me engano. Aí eu fiquei, nó, velho. Vendeu pouco, né? Tipo assim, ganhei pouco, né? Ganhei um dinheiro legal, mas falei, nó, ganhei pouco nessa turma, né? Aí fizemos mais outra. Aí teve um convite pra ir pra Goiânia. Aí eu fui pra Goiânia, corri pra Goiânia. Cobrei um cachêzinho barato ali, na época. Aí dei o curso lá e voltei. E a gente começou a produzir eventos fora de BH. Eu e Lisa. Lisa que fazia essa... E aí foi indo, cara. Até hoje, comecei em 2014, né? Então tem o quê? 8 anos? 8 anos, nós somos em mais de 250 cidades brasileiras, 24 estados e 13 países. Nossa. Então, isso presencial. Online, nós estamos em 54 países, né? Isso. Com BarbeD online e tal. Mais de 100 mil alunos presencialmente falando. Então, assim... eu ganhei muito dinheiro, nós ganhamos dinheiro, isso é uma realidade, não preciso mentir isso, mas vendendo uma verdade. Sim. Né? Vendendo algo que mudou a vida. Mudou a vida do Danilo, mudou a vida do Luiz, mudou a vida de muitas pessoas. É algo muito verdadeiro. São centenas de pessoas, não, são dezenas de pessoas, dezenas de milhares de pessoas, sim, né? A vida dos meninos que estão aqui também, então, com certeza, que mudaram a vida por causa dos meus conteúdos, cara. Eu sou uma pessoa simples, sou uma pessoa humilde, mas verdade tem que ser dita também. Sim. Né? Eu acho legal que você fala... E uma coisa que você fala pro cara, velho, pode mudar o destino dele. Também, né? Acho. E é legal que você falou assim, eu transformei a vida de algumas pessoas com os meus conteúdos. Uhum. Meus conteúdos no plural, porque agora eu vou levar a conversa para esse tema, que é tipo assim, quais são as oportunidades que você tem como educador? Porque o Elias falou conteúdos no plural, porque o Elias tem um masterclass, o Elias tem um prático. Quais são essas modalidades diferentes de educação? O que vocês acham que tem hoje no mercado de oportunidade para quem quer entrar como educador? O que ele pode fazer como educador hoje no mercado para ganhar dinheiro? Daniel, eu acho que tem muita coisa e que principalmente tem muita coisa para ser explorado. Tem muita gente fazendo o mesmo. Tem muita gente fazendo igual. Tem muita gente, por exemplo, a maioria dos educadores que você conhece, ele está ensinando a fazer um fade, ensinando a cortar um cabelo na tesoura, alguma coisa do tipo, e 80% da galera está circulando nesse meio. Nós temos pouquíssimos educadores, por exemplo, especializados em barba. Sim. Nós temos pouquíssimos educadores, ou não temos talvez educadores, né, especializados em cabelo afro ou em cabelo cacheado. Mas aí tem, né? Cabelo não, não sei, né? Tô falando assim, não é que não existe. Não fala, né, mentira, mano? Que não. Então, assim, são áreas ainda, cara, que conseguem crescer pra caramba. Então, a gente tem só disso, né? De cabelo, de fade, do cacheado, do liso, da tesoura, de barba. E pra tudo isso que você falou, tem um curso química, iniciante, intermediário e avançado. Sim, na verdade, fora tudo isso que você falou, cara, você pode dar curso prático.
pode dar o curso individual. Eu tenho feito muito isso. O cara contrata um dia meu, você pode cobrar muito mais caro, porque pô, você está reservando um dia só para o cara. Né? Exclusividade. Você tem workshop, você tem workshop grande, workshop menor, tem, né? A gente faz workshop um pouco mais reduzido. Agora, evento, né? Cara, tipo, isso assim, vou falar para você, Daniel. Quando está aqui, obviamente, né? Quando eu comecei a dar curso, eu imaginei de tudo. Curso prático, individual, workshop, workshop grande, pequeno. Agora, consultoria, igual eu tenho feito agora também. Tem a questão da mentoria que a gente tem também, que o Elias também tem. Close friends. Close friends. Cara, esses dias eu dei uma consultoria pro cara do Japão, velho. O cara pagou um valor e tal para ter uma hora e meia comigo da minha casa para eu falar apenas o que eu queria fazer, sabe? Então, assim, tem muita coisa. Não, peraí. Várias oportunidades que aparecem por você ser educador. Você deu um curso pro cara à distância no computador. É, então, e não foi nem de cabelo, cara. Foi porque... Aí que tá o ponto. Então, é muita oportunidade, muito, porque cara, você não vai ensinar, às vezes não é só cortar cabelo. O Luiz, por exemplo, o Danilo ensinam várias coisas. Várias coisas. Cinco fala cursos. Coisas aí que não é corte de cabelo e barba, que dá para um barbeiro dar de curso também, que é relevante para a profissão. Gestão, atendimento, redes sociais, marketing, vendas, principalmente. Nossa. Liderança. Comunicação, você tem que se comunicar bem. Muita coisa, pô. Tem muita coisa. O legal, próprio Barber Day mesmo, cara, falando do nosso produto e tal, é um case porrada, de sucesso absoluto, né, cara? Exatamente. Tipo assim, online, nós temos curso para educadores, nós temos curso de gestão, nós temos curso de marketing, nós temos curso só de rede social, nós temos o que mais? Nós temos curso para iniciantes. Para quem quer tem evoluir. Curso de evolução para o cara que já é muito bom. Né? Então, assim, no presencial tem mais uma infinidade de treinamentos. Muita coisa. Então tem o conference, que é a conferência anual que a gente faz. Evento para casais que eu estou fazendo agora. Olha isso. Tem workshop de criança. Mano, é absurdo. É. Só aulas online são 400 aulas. Cara. Tem o canal do YouTube que é monetizado. E tudo gente, isso é uma infinidade de coisas que tem gente que fala assim, ó. Tem gente que fala assim, não tem espaço, não, esse mercado está saturado. Cara, todos os mercados estão saturados, amigo. E não há mercado saturado que resista à inovação. Isso aí, entende? Pode estar saturado do jeito que for, chegar a um curso melhor vai... Ó, vim que está quente na mente. Tem muita vaga ainda, tem muita coisa. Quando eu mesmo comecei a dar aula... Há 2 anos atrás as pessoas já falavam que estava saturado. Já tinha um monte de dedo na aula. É verdade. Educador burro, os caras bom pra caramba. Eu tinha... Gente, agora é fácil falar assim, pô, mas o Dan tem não sei quantos mil seguidores, o cara tá lá do lado, mas eu comecei igual todo mundo. Quando Elias me viu aquele dia lá na escadinha que eu contei pra você, eu tinha 2 mil seguidores. Era um coitado. Era igual chave esperando de jejum na porta do seu barulho. Não foi pra Cancún, né? Não fui, tá ligado? Pra Cancún, agora, todo mundo ia, eu ia pra Cancún. O problema é que tem muita gente que não vai pra frente, cara. Desculpa falar tão abertamente, mas porque é ruim. Não busca conhecimento, né, cara? Não faz um network. Porque às vezes o cara acha que pra ele ensinar a cortar cabelo, tudo que ele tem que saber é cortar. Não, o Elias falou uma parada que assim, não dá. Eu ouvi essa frase até né, do JoJ, não sei se é de outras pessoas, que o network vale mais que o dinheiro. Acho que eu vi o Elias falando isso aí pra mim e depois o JoJ falou. Cara, não, eu sempre falo isso. O Elias gosta do meu trabalho, sabe que eu entendo de metodologia e tudo mais. Mas se ele não me conhecesse, se ele não tivesse tido momentos assim comigo, ele nunca ia me chamar pra vir pra cá com a minha família, velho. Ó a responsa, vim pra cá com a minha esposa, com a minha filha. Tem um network, vocês não têm ideia de quantos eventos eu já fui, eu não tinha grana às vezes pra ir. E eu ficava no hotel que ia ter um evento. Porque eu sabia, eu falei, se eu tiver no hotel que tem evento, eu vou trombar os caras, o Elias vai me chamar. É isso, cara. Então, network, assim, pro educador, a gente tá falando disso, o caminho até lá, um dos pilares desse caminho, cara, um dos que você tem que trilhar, é o do network. Não tem conversa, tem que fazer network. E o educador tem que saber fazer network. Né? É crucial. Entendi, network, né? É ser interessante, não interesseiro, né? Entendi. Se o Danilo tivesse aproximado de mim só por interesse, né, ele foi estratégico, sim, mas não foi interesseiro. Né? Estratégico, quando ele hospedava no mesmo hotel que eu estava, ele estava sendo estratégico. Mas quando, sim, ele se aproximava de mim, ele não chegava assim, ó, oh, tira uma foto. Você é um cara só que é só interesseiro. Me posta aí. Ele chegava oferecendo ajuda com as cadeiras, ajuda com o banner que tinha que carregar o banner. Você está precisando de alguma coisa aqui, cara? Ele está sendo interessante. Uhum. É bom ficar do lado dele, entende? Sim. Agora, você abre o Instagram aqui, cara. Eu posso abrir o meu Instagram aqui, mano, um direct aqui. Cara, é só assim, ó, me ajuda, me dá uma cadeira, moto. Me dá uma moto, me dá isso. As pessoas, elas querem só sacar. Tipo, elas não querem depositar primeiro, entende? Sim, networking, antes, né? Networking é como se fosse uma poupança, cara. Primeiro você deposita, depois você saca. Uhum. É simples assim, entendeu? Legal.
Então, muita gente às vezes chega perto da gente como aluno e às vezes você vê o trabalho do cara e fala, caraca, o cara é bom, mano. O cara se posiciona bem e tal. Mas ele queima o filme na primeira oportunidade que ele tem que tomar um café assim, ele já... Ô Elias, dá uma moral aí, velho, me segue no Instagram lá. Putz, dá uma moral aí, grava um vídeo aqui pra mim falando que eu sou o melhor lá da minha cidade. Não, isso acontece direto, cara. Direto, eu não tenho problema nenhum, cara, em tirar foto com os alunos, em gravar um vídeo pro cara, né? Mas na maciota ali, eu faço e vou fazer sempre, tá, gente? Quando precisar, pode fazer, tiver com tempo. Se não for evento grande, workshop, eu não consigo fazer mesmo. Mas tá no Academy, tá num prático ali, eu não tenho problema com isso. Tô só te falando o seguinte, se você quer se aproximar de alguém, seja de mim ou de qualquer outra pessoa, lembra primeiro, cara, de depositar, para depois você sacar. Na hora de sacar vai ficar até mais fácil, porque se você não deposita e saca, você está entrando no cheque especial, né? Então, você vai ficar em dívida, em dívida, em dívida, em dívida, depois você fala, cara, esse cara só pede, velho, que esse cara não agrega nada. Cara, olhando assim para o início de vocês e quem está iniciando agora tem muito mais recurso. Por exemplo, você, quando foi começar a dar curso de barbearia, eu imagino que se você digitasse no Google curso para barbeiro, você não ia achar, porque era muito difícil. O Google aparecia, ha, ha, ha. Exatamente. Tá sacanagem comigo, né? Você tá me zoando, né? O Google viu a voz. Ele engoliu como é que chama? Quando o cara tá engraçado, engoliu um palhacinho. O Google ria da sua cara. Ele tomou um palhacetol Google. Palhacetol. Nossa. Mas assim, galera... O fato é, na minha opinião, começar do zero há um tempo atrás era muito mais difícil do que hoje. E a minha pergunta para vocês é, o que que você queria, se você pudesse voltar no tempo agora, mas só por 10 segundos, e você voltasse e encontrasse você um dia antes de dar o seu primeiro curso, mas você tem 10 segundos para passar uma mensagem, o que que você falaria para você? Nossa, que carinha fez, hein? Eita! Nó, mano! Você ia chorar? Você não eu vai falaria morrer. Pra mim, falou, cara, se prepara mais, porque você tá prestes a achar um dos maiores mercados, uma das maiores paixões profissionais que vai ter na sua vida. Isso não é só mais um curso em troca de um dia. Você vai achar um novo ramo de trabalho pra você. Daí. Cara, é uma frase que eu gosto bastante, que eu acho que eu falaria pra mim, claro que teria que ter um contexto maior pra isso, mas é assim, pra eu não ter problema de eu mirar o topo da montanha, mas pra eu curtir o caminho até lá e me preparar durante esse caminho. O Elias fala muito uma coisa assim, que a oportunidade aparece pra quem tá pronto. As pessoas perdem a oportunidade, mas você tá se preparando pra isso? Ah, eu queria muito estar um dia no palco do Conf, você tá bom, se o Elias te bota lá no ano que vem, você tem o que entregar? Tem gente que quer se preparar depois que a oportunidade aparece. Pô, aí passa o tempo. Eu quero dar um curso prático lá. Tá, se eu te botar 10 alunos, encher sua turma, você tem o que passar, cara. Você sabe como se posicionar, você sabe o que falar. Então tem que se preparar, cara. Acho que isso é uma coisa que eu com certeza deixaria. Parceiro, seguinte. Vamos imaginar que você possa voltar no tempo um dia antes da sua primeira apresentação como um educador. E você tivesse 10 segundos para te passar uma mensagem. Você vai dar um aviso para você lá antes de começar a trabalhar como educador. O que você falaria? Tá. Elias, seguinte, vai ter cara aí que vai estar te olhando meio esquisito, com cara de que não tá gostando e tal. Mas não liga não. Isso é a expressão deles, não tem controle sobre ela não. Porque por que você acha que. Cara, porque é o seguinte, eu tenho pra mim, velho, uma neura assim, meio que. Quando eu tô. No passado, quando eu tava dando aula, tipo assim, hoje não acontece isso mais. Mas quando eu tava dando aula, eu olhava pra um cara, o cara tava meio desanimado, assim, eu falei, nossa, véio, essa aula deve estar uma merda. Acho que os caras não devem estar curtindo a aula, isso, sabe? Uhum. Então, você não pensa isso, não? Não. Aí você fala, nossa, esse cara não tá gostando. Então, se tivesse me falado, cara, eu tive que fazer tratamento psicológico por causa disso, cara. Uhum. Tive que ir num terapeuta pra tratar isso. Sim. Entende? Então, isso é uma parte muito importante, né? O psicológico do educador é algo muito importante. Exatamente. Doido, velho. É um tema que a gente vai abordar na live de amanhã, que é muito importante mesmo, que é o aperfeiçoamento que você tem que ter como profissional para poder educar as pessoas. Nossa, porque isso aí, cara. Cortar cabelo bem quer dizer que você educa bem. Educar é uma outra arte, tá ligado? Você tem que se aprimorar para poder ser um bom educador. Você pode ter um conhecimento muito grande sobre algum assunto, mas não quer dizer que você tenha a capacidade de passar e transmitir ele. E se você chega num workshop, num curso prático, e você não tá bem, velho, os alunos percebem isso. Os caras percebem, entendeu? Tipo assim, o seu olhar fica meio baixo, assim, você fica meio.
você fica meio cabisbaixo, assim, saca? Então, tem que estar bem, velho. Tem várias áreas que a gente tem que aprimorar, né, para ser um educador, além das técnicas de corte de cabelo. É que acontece, quando você se torna um educador, você vira uma referência, você se torna um líder, cara. Você se torna um líder, não tem como, né? O Luizão gosta muito de falar sobre esse assunto de liderança. Sim. Você vira um líder, cara. Então, as pessoas estão olhando para você, elas estão esperando alguma coisa de você, elas estão buscando algo, cara. Então, é difícil você, às vezes, estar sempre bem também, né, se colocar nessa condição. Então, você tem que estar sempre atrás de uma alta performance em todas as áreas, né? Sim. Então, assim, por isso agora que o mundo tá magrinho aqui, você se separou, né? O Elias está no shape. Ó, eu só vejo um bíceps, bíceps e um tríceps estalando ali. Mas assim, cara, mas é porque faz diferença, cara. Lógico que faz, você se cuidar, você se preparar. Tá, para aguentar essa rotina de trampo, barbearia, viagem, e curso online, e YouTube, Instagram e tal, é um monte de coisa que é delícia, que muita gente fala assim, pô, mano, eu sonho em viver as coisas que você vive. Aí eu tô lá na cidade dando workshop, nossa, vendo o cara em casa, assim, mano, como eu queria estar em casa. O cara tá lá na casa dele, querendo ministrar, já aconteceu isso com você? O cara tá lá na casa dele, vendo no celular assim, pô, velho, meu todo sonho viajando, era estar, tá, ó lá, velho, o Danilo viajou, o Elias viajou, o fulano não sei quem viajou pra dar workshop, só eu que fiquei em casa. Aí tá todo mundo no hotel assim, pô, mano, Luizão curtindo a família hoje, ó, velho, olha lá, mano. Exatamente. É muito real isso. Se você não tem a sua cabeça muito firmada, nossa, você não tem muita real certeza do que você tá fazendo, mano, você vai se perder, cara. É muito real. Isso, cara, isso acontece demais. Cara, quando eu fico 3 domingos sem viajar, eu já fico assim, já fico nossa, exatamente com esse pensamento. Cadê o workshop? Não, velho. Que é isso, velho? Nossa, será que a galera tá esquecendo de mim, velho? O que tá acontecendo, um ano, e tal? Um ano de agenda pra frente. Ficou um treino do Big em casa. Mas é muito real isso, cara. Sim. Não tem jeito. Assim, eu acho que o principal problema, e não percam a live de amanhã, que tenho certeza que vocês vão acabar falando sobre essas coisas também, o principal perigo, eu acho, pro educador, fica uma dica até, porque a gente tá falando do caminho até, né, você se tornar um sim educador. Cara, a comparação, assim, cara, você tem que tomar muito cuidado. Porque o ideal é que você compare o seu trabalho e a sua trajetória com a sua trajetória. Mas como a gente lida muito com rede social, cara, é inevitável, cara. Né? Eu cheguei uma época que eu fiquei muito mal, depressão, crise de ansiedade, o pau quebrou mesmo assim de eu ficar ruim. E foi até uma vez a gente se encontrou num evento que teve lá, o negócio da Walt, pra assinar e tudo. E o Elias falou, cara, eu fiz uma estratégia, faz isso também, entra lá, não deixa de seguir ninguém, mas silencia geral, velho. Eu tava paz, precisando, né? Eu tava precisando, cara, porque não tem jeito que você fica assim, nossa, velho, todo mundo vai dar curso, pô, ninguém me chama, e você sabe que você tá se preparando, e você fica naquela ansiedade ali. Cara, e às vezes você tá numa posição legal já. Sim, cara. Isso não acontece com, quando você tava no anonimato, não. Isso acontece às vezes com você já dando aula, com você já ministrando turma, só que você tá sempre olhando pra quem tá no próximo nível. Só que você tá sempre olhando. Você nunca olha pro que você era antes, você não curte aqui o tempo. Por exemplo, vamos supor que meu sonho era ser um educador do Barbearia Academy. Aí entrei. Eu não curto ser o educador. Eu já quero saber o próximo passo. Ah, isso, nossa, logo já me traz a frustração para querer o próximo passo. Você fica vivendo de pico de adrenalina, né? Sim, tipo, você ficar motivado e não ser constante nas coisas. Isso foi uma lição que eu aprendi muito boa. E você que está assistindo a gente, pessoal, não só a live de hoje, mas todas as outras, cara, eu gosto de fazer uma analogia seguinte. Assim, até a gente fez, falei esses dias também na live que a gente fez juntos. Imagina, cara, que você está prestes a entrar numa trilha agora de mata fechada, que é você se tornar um educador, certo? O que a gente está tentando fazer aqui é ir na frente, cara, cortando assim, ó, o matagal, velho. A gente está indo na frente para te falar assim, mano, aqui tem um galho, abaixa a cabeça. Velho, tem uma pedra aqui. Mano, aqui tem um buraco. É isso, cara, que não teve ninguém para fazer isso com o Elias, por exemplo. A gente ainda pegou, tipo, viu o Elias fazendo um pouco, mano, acho que é por aqui, né? O sucesso deixa rastro, né, velho? Então você vai... Mas, cara, o Elias não teve, tipo, eu tive, mas de longe, depois que eu mudei pra cá, o Elias me ajuda demais. Uhum. Mas assim, cara, a gente tá dando essa oportunidade durante todos esses 3 dias aqui de live de fazer isso, cara. Cara, você quer entrar por aqui? Então deixa eu te falar, aqui é assim, aqui tem um buraco, aqui você vai ter que agachar, aqui você pula, cara, aqui a gente tem que parar pra tomar água. E pegando um gancho nisso que você tá falando, que é, por exemplo, você tá trilhando um caminho e quem vem atrás já tem uma trilha um pouco pronta. Exato. Levando para o papo de antes que eu estava pedindo para o pessoal, para mandar uma mensagem para eles no passado. Porque a gente sabe das nossas dificuldades. Mas se fosse para você mandar uma mensagem agora para quem está iniciando com um educador, o que você daria de dica para essa pessoa? Cara, essa que eu falei de você não comparar a sua trajetória com a dos outros, mas com a sua, isso é crucial. Né? É difícil. É difícil. Não é fácil, não é fácil. Então tem que treinar isso.
E uma dica crucial, cara, para o educador, é além dele se preparar muito, que tem que se preparar, porque uma hora a oportunidade vai aparecer. Aparece, cara. Se o Ulisses tivesse pedido há 4 anos atrás, sei lá, mais ou menos, para eu vir aqui para BH, para ajudar ali com a questão de construir o Academy lá, tipo, a questão de 2.0, e vocês pedirem para mim, Dante, precisa fazer um curso novo aqui no online, eu não ia estar pronto para isso, cara. Sacou? Eu tenho uma filha de 5 aninhos. Eu faria de tudo por ela, mas eu não daria um carro para ela. Porque ela não sabe dirigir, cara. Quer dizer que eu nunca vou dar um carro para ela? Eu não vou dar, só que na hora certa. Então as coisas vão acontecer. Então é crucial para o educador que ele tenha paciência. Ele se prepara e ele tem paciência. Porque a hora que essas duas coisas se encontrarem, cara, o tempo certo dele viver as coisas e ele tá preparado, é aí que você entra num rio assim que você não sai mais, cara. Não é, óbvio, você tem que estar sempre se preparando, né? Nunca saber deixar de estudar. Uhum. Mas se ele tem paciência nesse início, se ele se prepara e não se compara com as trajetórias das outras pessoas, mas com a dele, ele tá muito bem encaminhado. Tem muito menos risco de se frustrar, né? Muito menos. É isso mesmo. Dicas, cara. O que você tem aí de dica boa? Mano, eu tenho meio alguns momentos assim de hiperfoco em estudo, sabe? De pegar alguma coisa ali pra valer. E minha dica pra quem tá começando na área de educador, pra quem tá começando a dar aula agora, cara, enfia a cara em estudo. Em livro, caderno, curso online, não sei o que, o que você puder de fazer e praticar e treino. Que tipo de estudo? Qual matéria? Por exemplo, o que você precisa para ser um bom educador? Eu preciso aprender sobre oratória, eu preciso aprender sobre comunicação. A gente já está falando aqui bastante sobre a parte da cabeça, do psicológico, né, e tal. E essa parte prática e de treino. Então, por exemplo, ao invés de você simplesmente começar direto, hoje você já tem as cabeças de boneco, você tem um amigo seu que trabalha. Então, se eu fosse dar a minha primeira aula hoje para um aluno que me contratou, eu daria ela antes, a mesma aula, para um amigo meu barbeiro. Boa dica. Aí eu treinar como que seria essa aula. Então, a minha primeira experiência já não seria direto com o aluno, a minha primeira experiência seria com algum amigo. Num ambiente mais controlado. Por exemplo, Danilão, apareceu a oportunidade de eu dar uma aula, velho. Você me ajuda aqui? Por mais que esse cara também não seja um educador, ele vai me dar uns toques, ele vai me passar a visão de um aluno. E pega durante um período, cara, pra você literalmente focar na sua carreira. Presta atenção, cara. Não é só um negocinho novo que tá surgindo aqui. Tá surgindo uma excelente oportunidade, uma grande oportunidade de mudar a sua vida profissional, de abrir um outro caminho profissional pra você. E que isso pode ser muito bom. Então, estuda. Estuda pra caramba, enfia a cara ali, cara. Saiu da barbearia durante o dia, vai estudar de noite em casa. Saiu de casa ali e tal, vai pra barbearia de novo, trabalhou, deu um horário de almoço mais tranquilo, assiste mais uma aula, pratica. Eu antes do Barber Day Conference, quando eu fui apresentar, muita gente falou assim comigo, falou, bicho, como é que você ficou calmo desse jeito? 1.600 pessoas na frente, e lotado e tal, não sei o quê. E é sério, cara, eu fiquei tranquilo mesmo. Mas por quê? Eu usei o slide pra passar pra galera. Porque eu sabia a apresentação inteira, do início ao fim, sem slide nenhum. Porque eu treinei, eu ensaiei várias vezes. Eu ia trabalhar no carro falando igual um doido. Pessoal, liderança, sobre não sei o quê. Eu palestrava para mim mesmo, palestrava no espelho, palestrava tomando banho, tava no carro e tal. Então, quanto mais treino você tem no antes, no pré, melhor você faz lá no pós, né? Então, eu gasto geralmente 3 vezes mais tempo para me preparar do que o tempo que eu vou gastar numa aula. Então, se eu tenho 1 hora de aula, eu já ensaiei pelo menos 3 horas antes de apresentar ela. Uhum. Então, o que eu deixo de dica para vocês que estão começando hoje é estuda e treina antes de chegar a oportunidade. Porque quando chegar, a maioria das pessoas vão se surpreender com quanto você vai sair bem. Mas ninguém está vendo o tempo que você está se preparando, né? Uhum. Eu gosto muito da dinâmica que o Danilo fala do crescimento de uma árvore, né? Primeiro o crescimento dela, que é para ela se firmar, que é para ela ter força, que é para ela conseguir se fortalecer mesmo, é o da raiz. Né? Se uma árvore ela não tem raiz, com um tronco muito grande, vai bater um vento, ela vai cair. Uhum. Então, se ela se firma, ela firma com raiz, ela vai crescer para dentro. E esse crescimento ninguém vê. Esse crescimento ninguém está assistindo. Nem a árvore vê. Nem ela vê, ela só está indo para dentro. Só que quando está vindo um resultado em que você já está vendo, que você já está assistindo, que esse tronco está vindo ali, está indo para a vida, então aquilo ali você já está muito mais forte, já tem fundamento, você tem onde se segurar. Isso é legal pra caramba. Então se prepara no off, pra que na hora que você for pra um palco, na hora que você for dar uma aula, você vai estar muito mais preparado. Qual que é a sua dica? Cara, eu acho o seguinte, as coisas que os meninos falaram aí são maravilhosas. Agora,
você nunca vai ser chamado para dar um curso, cara, se você não se mostrar. Entende? Assim, ó, por que, que o Danilo foi chamado para vir para cá? Porque ele se mostrava... Ousadia também é importante, né? Ele se mostrava na rede social. Então, assim, além disso tudo que o Luiz falou, além de tudo que o Danilo falou, além de se posicionar legal e tal, você tem que gerar conteúdo, velho. Eu vejo ninguém querendo ser educador, mas não posta vídeo, não posta foto, não posta corte, não posta dica, não posta nada. Como que vai se tornar um educador? Uhum. Como que as pessoas vão comprar alguma coisa de você sendo que você não entrega conteúdo, você não, né, não tá botando a cara ali? Então, assim, ó, cara, grave vídeos dando dicas, qualquer coisa. Outra coisa, a gravação dos vídeos é, de certa forma, até um treino também. A pessoa fica melhor gravando os vídeos. Exatamente. Grave corte de cabelo, né? Hoje em dia você pode fazer, vamos supor, você pega uma diagonal para trás, um exemplo, você pega um cabelo ali, você pede alguém para filmar e vai fazendo essa diagonal assim, ó, na perfeição absurda, assim, ó, devagarinho filmando. Coloca o dedo no ângulo certinho, vem com a tesoura no ângulo certíssimo, né? Aí vai fazer a próxima, faz devagarinho, para ela ficar assim. Sabe, perfeição em pessoa, vamos dizer assim, em pessoa não, né? Em vídeo. Uhum. E depois você coloca no speed, no vídeo, no aplicativo, adianta a imagem e coloca a sua voz por cima, um exemplo. Uhum. Né? Pessoal, aqui eu estou fazendo umas diagonais para trás, né, para direcionar melhor os fios, papapá, papapá, papapá. Então, assim, educador tem que gerar esse tipo de conteúdo. Educador tem que pensar em barbeiro, não é só em cliente mais. Né? Então, tirar foto de corte de cabelo, comprar uma boa luz, comprar um bom telefone, escrever direito, postar foto sua na rede social. Quando eu vou contratar um profissional para o Conference, por exemplo, a gente vê muito essa questão de lifestyle, né, do cara. Uhum. Se o cara é estiloso, se o cara é bonitão, se o cara se cuida, se o cara tem um lifestyle legal. Então, esse lance do educador se posicionar também estiloso e tal, bacana, isso é fundamental também para ele ter visibilidade, entendeu? Uhum. Imagem pessoal. Nossa, foi mal. Sabe tossir aqui, velho. Tô segurando há muito tempo, cara. Nossa. Galera, eu vou entrar num assunto aqui um pouco polêmico, mas é importante. É importante. Nós vamos falar aqui de dinheiro. A gente já falou várias vezes de dinheiro aqui, mas agora o assunto é dinheiro, mano. O assunto é grana. A pergunta aqui na mesa. Vou jogar a pergunta aqui, quem quiser pega. É o seguinte, o que dá mais dinheiro, cara? É ser barbeiro ou é ser educador? Depende do barbeiro e depende do educador. Você fala também. Depende do barbeiro. Porque se o barbeiro for um cara muito dedicado, quente pra caramba, e o educador foi, nos preparou, não tá... Agora, os dois, no máximo, assim, de potencial, cara, o educador, na minha visão, você consegue ganhar mais dinheiro. Mas e se ele for um barbeiro empreendedor? Ah, não, sim. Tiver 10 barbearias, 20 barbearias. Ah, não, barbearia. Falando assim, o cara só como colaborador. É, tá, tudo bem. Nesse sentido, agora, realmente, se o cara investir, tiver barbearias, tudo mais... Mas dá curso, então, o Elias fez umas contas aqui no início da conversa, dos primeiros cursos, 4 mil e tanto, 1.200 no mesmo dia. Dá para ter um resultado diferente. Assim, você... Fora o lance que o Elias falou, se o cara não tem barbearia, vou pensar no barbeiro colaborador. Sim. É papo de em uma diária sua você ganhar o que você ganha no mês, entendeu? Uhum. E às vezes bem mais conforme você vai aumentando o cachê. Sim. Você não vai às vezes começar com o cachê, pô, o meu começou bem mais baixo do que é hoje, né? Até o Elias me dá uma dúvida no curso que eu escolhi. Seu cachê não pode ser baixo. Pensa agora uma pessoa que está na situação que você estava. Uma pessoa que está sentindo assim, cara, eu já cresci o máximo que eu poderia crescer aqui na minha barbearia, minha agenda já está lotada, já abri uma franquia, já fiz isso e aquilo, o que mais que eu posso fazer? O que você falaria para essa pessoa em relação a curso? O que o curso pode estar nessa pessoa? O que pode trazer de resultado para a vida de alguém? Nossa, muito. Até porque, assim, fora o lance de você conseguir ganhar dinheiro quando você é contratado, quando você organiza os cursos e tudo mais, tem muitas coisas que vêm por conta disso. Porque é algo óbvio, você está dando aula, você se torna uma referência no público. É, o dinheiro vai para onde a atenção das pessoas está. Uhum. Então, naturalmente, você também chama a atenção de marcas, você fecha contratos com essas empresas. Então, hoje em dia, eu não ganho só porque eu sou educador quando eu vou dar aula. Uhum. Eu ganho porque eu tenho contrato, eu tenho canal no YouTube, eu tenho um monte de coisa assim. Mesmo da minha casa, fazendo um vídeo lá de um patrocínio, eu ganho grana já, entendeu? Uhum. Então, já tenho 3 contratos com marcas, fora outras coisas que surgem. Então, sim, tem várias coisas que vêm por conta de você ser educador. Uhum. Né? É, o Luiz mesmo também falou disso. Pô, você vai lá, pô, eu posso cobrar de um cara que eu trabalho o dia inteiro, sacou? O Elias contou aqui pra gente também, né? Um pouquinho mais no começo. Caraca, mano, faz bom tempo que eu não pego tanto dinheiro desse na mão. Então, assim, se a gente for fazer um comparativo, né, de um cara que ele já está no limite, o tanto que ele pode evoluir, cara, e é muita coisa, né?
obviamente, tem uma trajetória, uhum. né? Não dá para comparar, pegar o caixa do Elias, hoje o que ele consegue, até tudo que ele representa, você uhum. que vai estar começando. Mas dá, cara, dá. Né? Entendi. Então, assim, você consegue ganhar muita grana. Eu fiz essa pergunta de propósito, porque se a gente for perguntar, dar curso dá dinheiro? Dá. Agora eu tenho uma pergunta. Quem está dando curso hoje no mercado e não está tendo dinheiro, o que você tem para falar para esse cara? Cara, isso é assim, ó, o Elias tocou num ponto aqui agora há pouco que eu acho muito importante. O educador, para mim, se for fazer um resumo, ele tem duas vias assim. Ele tem que ser muito bom, saber transmitir aquilo que ele tem. Uhum. E ele tem que ser visto, tem que aparecer. Uhum. Tem uma frase que eu vi de um cliente meu uma vez, você falou, cara, no samba quem bate mais o bumbo, quem bate o bumbo chama mais atenção. Uhum. Quem faz mais barulho. Sim. Então, além de você ter que fazer um grande barulho, você tem que estar pronto. Entendi. Então, cara, se o cara não está conseguindo, pode uhum. ter alguns fatores. O que aconteceu comigo, por exemplo, quando eu ia fazer o curso, até que você já tinha essa questão de educadores, para mim, por exemplo, eu lembro quando eu vim fazer o curso, ele falou, você vai fazer o quê aqui, pô? Você dá aula mal bem. Mas sabe uma aula que para mim foi, tipo, eu falei, caraca, a do Moisés de vendas. Por quê? Baita conteúdo, uhum. me mostrava na rede social, tinha um conhecimento técnico do caramba, mas a estratégia de venda, tudo errada, velho. E aí não saía tanto, uhum. né? Não vendia tanto. Sim. Então assim, cara, se o cara já tem o conhecimento, se ele já é educador, ele não está conseguindo ganhar essa grana, ou ele não está se mostrando bem, como ele falou, porque as pessoas compram por dor ou por uhum. desejo, ou ele não está atingindo a dor do cara, uhum. ou, mas você tá com esse tipo de problema, eu consigo resolver. Ou ele não está gerando desejo no cara, uhum. de falar, velho, eu quero viver a vida que o Luiz tem, que o Dan tem, que o Elias tem, olha as coisas que os caras conseguiram, uhum. sacou? E eu não estava conseguindo fazer isso. Então, muito provavelmente, o cara não está sabendo se mostrar ali, né? uhum. e não está sabendo fazer uma venda daqui. Entendi. Porque, mano, no final das contas, você está vendendo a sua ideia, você, uhum. então, assim... Você pode ter um baita conteúdo, você pode ter um conteúdo bom pra caramba, você pode ser um cara mais conhecido, ter a barbearia mais cheia, a agenda mais cheia. Se você não tiver uma solução que entrega isso de forma clara, nossa. Uma proposta clara de valor, uhum. o que, que você vai transformar na vida desse aluno, o que, que esse aluno ganha... Ninguém paga um curso... achando que aquilo ali não vai fazer sentido ou que não vai me ajudar. Sim. Ninguém compra um curso de um educador se não achar que aquilo ali não vai me fazer ganhar mais do que eu investi. Porque senão não faz sentido. Uhum. Eu investi R$1.000 para ganhar 500 depois, pô, não faz sentido. Então, uhum. né? Então, se eu investir R$1.000 é porque eu acredito que eu posso ganhar 5 com isso depois. Mas eu tenho que mostrar o caminho, mostrar isso como. Né? Então, se eu não mostrar isso para a galera, mostrar isso para os meus alunos, a forma clara com que eu vou fazer isso, então é clarear o caminho. O que eu entendo é que muita gente fala assim, ó, eu tenho uma coisa aqui, mas ela é extremamente segredo. Se eu contar, isso aqui não vai pra frente, não. Cara, às vezes você precisa clarear um pouco o caminho, mostrar um pouco de que é, de como que você faz na rede social, de como que você vai fazer, o que você vai trabalhar, os temas que você vai abordar e tal. Uhum. E aí sim você vai ter essa clareza maior com os alunos. Entendi. Você, cara, eu acho que às vezes o cara já dá aula, já deu aula e tal, mas... parou de dar aula, os convites pararam por causa de posicionamento. Eu vou voltar para a rede social novamente. Eu estou te falando porque eu sou contratante também. Uhum. Eu contrato pessoas, eu faço eventos. Então, a primeira coisa que eu vou olhar é a rede social do cara, não tem jeito. E um contratante também, o Rafa da Babum, que me contrata sempre para fazer os eventos, eu falo assim, véio, você gera conteúdo demais, cara. Isso para gente que vende é bom para caramba. Entende? Que o cara chega na barbearia do cara, o cara já te vê, já... Você chegou para vender pro cara, o cara já te viu naquele dia, porque você gerou conteúdo e tal. Então, assim, mostrou alguma coisa. Tem que gerar conteúdo, velho. Não tem jeito. Você pode ser bonitinho, você pode usar calcinha igual do Josh LaMonica, pode botar toquinho igual do Josh, pode usar o sapatinho do Sky Salo, pode fumar o cigarrinho do Harold, pode usar o chapéuzinho de tudo, pode fazer tudo igual a todo mundo, velho. Se você não tiver conteúdo, você é só mais um no meio da multidão. Não tem jeito, não. E seu conteúdo tem que ser bom. Tem que ser verdade, entendeu? Uhum, com certeza. Não pode ser uma farsa. Pessoal, para fechar aqui, eu tenho uma pergunta muito importante, uma pergunta aqui para o Elias, porque lá no Barber Day Conference, na sua palestra, você falou muito sobre escala. E eu queria entender aqui na sua visão, como que funciona essa questão da escala e o seu papel de educador? Como que essas duas coisas podem andar junto? Como que dá para escalar o negócio sendo um educador? O negócio de barbearia ou o negócio de cursos? De cursos. De cursos, né? Ah, um exemplo disso é os cursos online. É, o curso online você tem uma escala... Não vou dizer que é ilimitado, porque é muito... O nosso nicho é nichado, né? Uhum, nós temos um produto que é nichado. Sim. Então tem um limite, uhum. mas você escala muito mais próximo do topo da montanha. Né? Por causa que a gente vende para o Brasil inteiro, vende para todas as cidades brasileiras.
vende para 54 países. Se a gente fosse um curso só presencial, a gente ficaria limitado. Por exemplo, o Academy, ele é limitado. O Academy, que é o nosso curso de 3 dias, ele tem ali, se ele faz 4 turmas, ele está no limite, ele não tem escala mais. Sim. Né? O Barber Day Conference também não é escalável, ele chegou aos 1.700, acabou. Uhum. O workshop, ele não é escalável, eu só consigo fazer 4 no mês. Né? Então, o único produto escalável que a gente tem nos treinamentos é o curso online. Entendi. O resto, todos eles não têm escala. E como é que foi essa questão do curso online? Ele surgiu na sua vida porque você sentiu que estava precisando de escalar a questão dos cursos? Ou foi uma ideia? Como é que veio essa questão? Cara, não foi por causa de escala, não. Tanto que eu fui estudar sobre escala e entender sobre escala muito tempo depois que a gente já estava bombando, né? Vamos dizer isso. O curso online entrou depois de um amigo em comum que a gente tem, o Samuel Pereira, cortando cabelo comigo na barbearia. Ele falou assim, ô velho, você nunca pensou em gravar esses cursos seus, não? Você dá esses cursos presencial aí, porque você não grava essas aulas e vende. Ah, não, isso vai virar DVD, vai virar pirataria e tal, vão piratear minhas aulas. Aí ele falou assim, Luiz, eu vou gravar. Foi bem, quase isso mesmo. Aí eu chamei o Maico, falei com ele, falei com a Liz e tal. Aí a gente comprou o curso do Érico Rocha, fórmula de lançamento lá e tal. E aí começamos a assistir, não tive paciência, liguei pro Samuel, falei, cara, Samuel, você lança o curso, você faz e tal. Cara, eu não dou conta de fazer, porque eu estou muito compromissado, vou te indicar um amigo, e esse amigo é o Daniel. Estamos juntos aí na parceria, já vai para 8 anos. Né? Deu muito certo. Muito bem. E a gente vendia. A gente vendia somente o mensal, né? Tipo, o curso era R$1.000. E depois que a gente colocou o plano de assinatura, aí foi, deslanchou, deslanchou ainda mais. Porque, tipo assim, existem cursos online no Brasil. Existem vários cursos online no Brasil. Né? E bons cursos. Só que fica difícil de bater com o Barber Day Online, porque o nosso é R$67,90. E aqui dentro tem quase 20 educadores. São mais de 200 aulas dentro do curso. Né? Então, a escala, o cara fala, cara, vou pagar ali uma mensalidadezinha e vou ter acesso ao stand educador, né? Jorge Lamônica, Sky Salo, Luiz, Danilo, eu, Rogério, e fulano, e aquele tanto, Gustavo. E aí, a gente está arrebentando. É isso aí. Galera, chegamos ao fim do nosso primeiro episódio. Chegou, já, passou rápido, né? Mas chegamos aqui ao fim do nosso primeiro episódio do Manual Secreto do Educador. Lembrando que a aula de amanhã é extremamente importante. Hoje aqui a gente pontuou sobre o caminho até você se tornar um educador. Temos aqui 3 dos maiores educadores que tem no Brasil, na área de barbearia aqui. Contaram como começaram, como que foi a evolução e como que isso pode trazer um resultado absurdo para a sua vida. Não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos e não perca a live de amanhã. É muito importante que você saiba que essa série, que é o Manual Secreto do Educador, tem certificado. Então, se você participar durante os 3 dias, no último dia você vai ganhar o seu certificado. Beleza? Fica junto com a gente aí. Amanhã nós estamos aqui esperando você. É isso aí. Abraço. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Boa noite para vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu! Valeu!